Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. Se tem um assunto que gera dúvida e confusão na cabeça do turista que está indo para Amsterdã pela primeira vez, esse assunto é transporte público. Mais especificamente, passes de transporte público. Eu já até tenho vídeos aqui no canal falando sobre iAmsterdam City Card, Amsterdam Region Travel Ticket, um vídeo específico sobre viagens de trem, mas eu vejo pelos comentários que ainda surgem muitas dúvidas sobre esse tema no que diz respeito a qual passe comprar. Porque sim, existem vários passes diferentes, cada um com as suas peculiaridades. Você pode escolher entre ticket avulso, ticket de viagens ilimitadas dentro de Amsterdã, ticket que inclui outras cidades e até ticket que vale no país inteiro. E para piorar, tem um monte de nome complicado que deixa tudo ainda mais confuso. GVB, NS, OVP, OV Chip Card. Mas eu te prometo que depois desse vídeo vai ficar bem simples de entender essa sopa de letrinhas e melhor, de identificar qual passe é a melhor opção para o seu roteiro. Então, bora ver? Eu sou Marina Heimer e esse é o canal do Imagina Uma Viagem. Bom, antes da gente falar dos passes em si, para que todo mundo fique aí na mesma página e entenda bem o vídeo, a gente precisa falar de GVB e NS, que são as duas principais empresas de transporte público em Amsterdã. E você precisa conhecer esses nomes porque você vai ver que elas têm operações diferentes e que alguns passes só valem para uma delas, enquanto outros passes valem para as duas. A GVB é a empresa responsável pelos metrôs, bondes, os trams, né? Ônibus e balsas de Amsterdã. E as cores dela são o branco e azul, enquanto a NS é responsável pelas operações ferroviárias em Amsterdã e também nas demais cidades dos Países Baixos, ou seja, viagens de trem em toda a Holanda. Você vai ver que os trens são sempre amarelos e azuis. Entendido isso, a gente pode falar sobre os passes em si. Começando então pelo Amsterdam Travel Ticket. O Amsterdam Travel Ticket, ele é um passe de transporte que inclui todos os transportes públicos da GVB em Amsterdã, ou seja, ônibus, bondes, metrôs e balsas, além também das viagens de e para o aeroporto internacional. Essas viagens de e para o aeroporto usando o Amsterdam Travel Ticket, elas podem ser feitas com o ônibus Airport Express, que é a linha 397, ou com o Nightliner N97. Ou então também com o trem operado pela NS. Esse passe está disponível em três opções, para um, dois ou três dias consecutivos, e eles custam 18, 24 e 30 euros, respectivamente. Lembrando que todos os valores citados aqui nesse vídeo são de julho de 2024, e é normal que os passes sejam reajustados aí de um ano para o outro. Então, se você está me vendo do futuro, pode ser que essas tarifas já estejam um pouquinho mais altas. Ainda sobre a validade desse passe, é bom a gente saber que ele é ativado no momento que a gente faz o primeiro uso, e um dia significa que ele é válido até as 4 horas da manhã do dia seguinte ao primeiro uso. Então, se você compra esse passe de um dia, faz ali o primeiro uso numa segunda-feira às 10 horas da manhã, o seu passe ele vai ser válido até as 4 horas da manhã da terça-feira. O Amsterdam Travel Ticket ele pode ser uma boa opção de passe para quem chega pelo aeroporto e vai se hospedar em Amsterdã, mais afastado do centro. Isso porque ele inclui os deslocamentos aí entre o aeroporto e a cidade, além do transporte público ilimitado que vai servir nesse deslocamento entre o seu hotel e os pontos de interesse do seu roteiro. O segundo passe de transporte que você também precisa conhecer é o Amsterdam and Region Travel Ticket. Como eu já falei lá no começo do vídeo, eu já tenho um vídeo inteirinho aqui no canal só sobre esse passe, onde eu explico com mais detalhes como ele funciona. Então, se você chegar à conclusão de que essa pode ser uma boa opção para você, terminando aqui, vale a pena dar uma olhada lá nesse outro vídeo, porque com certeza você pode achar alguma informação a mais, alguma informação complementar por lá. Pois bem, o Amsterdam Region Travel Ticket, ele também é um passe de viagens ilimitadas que inclui todos os transportes públicos da GVB em Amsterdã,
mas além disso, ele também vai incluir deslocamentos nos trens da ANS e também em alguns ônibus ali da região ao redor de Amsterdã. Essa região, ela inclui o Aeroporto Internacional e também as cidades de Zaandam, onde fica Zans e Chans, Edam, Volendam, Haarlem, Amstelveen e várias outras cidades ali do entorno. E já antecipando dúvidas que eu sei que vão surgir, Delft, Haia, Gouda, Leiden, Rotterdam, Utrecht e Alkmaar não são cidades que fazem parte dessa área coberta por esse passe. O mapa certinho dessa região aí, com todas as cidades que estão incluídas no passe, vai ficar na descrição. As opções disponíveis hoje são de 1, 2 ou 3 dias consecutivos, e os preços são de 21 euros, 31 euros e 50 centavos e 40 euros e 50 centavos, respectivamente. No que diz respeito à validade, ele funciona exatamente como o passe anterior, ou seja, ele começa a valer no primeiro uso e o período de um dia se encerra às 4 horas da manhã do dia seguinte a esse primeiro uso. Essa pode ser uma excelente opção de passe de transporte para quem vai chegar pelo aeroporto e vai se hospedar em Zaandam ou em outra cidade vizinha a Amsterdã, já que ele vai garantir todos esses deslocamentos. Além disso, ele também pode ser uma boa pedida para quem desenhou um roteiro de viagem que inclui viagens de bate-volta a cidades e atrações vizinhas. Então, se você quer conhecer Zans e Chans, Volendam, Haarlem, talvez esse passe possa significar uma boa economia no seu orçamento. Mais um passe que vale a pena mencionar é o Holland Travel Ticket. Assim como os passes anteriores, ele também é um passe de viagens ilimitadas, mas ele engloba quase todos os transportes públicos em todo o país. São duas opções de tickets, ambas valem por só um dia de uso. A primeira é válida só para viagens fora do horário de pico, ou seja, você não vai poder usar o transporte público entre segunda e sexta-feira, das 6h30 às 9 horas da manhã. Essa opção custa 48 euros. A segunda opção é mais cara, custa 70 euros e não tem limitação de horário, você pode viajar a qualquer hora. A validade é igual dos passes anteriores, começa a valer no primeiro uso e segue válido até as 4 horas da manhã do dia seguinte. Eu disse que ele vale em quase todos os transportes, porque alguns trens, como os que são operados em parceria com Eurostar e NightJet, não estão incluídos. E nos trens que são ICE e Intercity Direct, aí é obrigatório o pagamento de um suplemento, além do ticket, né? Enfim, eu achei importante falar do Holland Travel Ticket porque ele é uma opção, mas a verdade é que ele só vai ser realmente uma alternativa bacana, assim, financeiramente falando, em casos bem específicos, especialmente para quem vai fazer viagens muito longas em um único dia. Isso porque as tarifas dos trens na Holanda são definidas levando em conta a distância percorrida. Se você vai fazer viagens curtas, vai acabar valendo mais a pena pagar pelos tickets avulsos, que vão sair mais baratos do que os 48 euros cobrados pelo Holland Travel Ticket mais barato. Eu mesma nunca vivi uma situação que o Holland Travel Ticket compensasse. Quando a gente ficou um mês em Rotterdam, durante vários desses dias, a gente acordava de manhã, pegava um trem e ia para uma outra cidade passar o dia. Assim, em viagens de bate e volta mesmo. O trajeto mais distante que a gente fez foi entre Rotterdam e Hoorn. E nesse trajeto, comprando os tickets avulsos normais, cada perna da viagem custa aproximadamente 23 euros, ou seja, ida e volta sai mais barato do que o passe. Mas o ideal é avaliar caso a caso e simular a viagem que você pretende fazer. Quem vai fazer uma viagem de bate-volta entre Eindhoven e Hoorn, por exemplo, que é uma distância maior, aí vai acabar valendo a pena. Mas assim, são casos que são pontuais e bem comuns. A gente já vai continuar o nosso papo, mas antes, se você tá curtindo esse vídeo, já deixa o seu like, porque ele é muito importante pro canal. Chegou por aqui agora e ainda não conhece o canal do Imagina na Viagem? Toda semana a gente tem vídeos novos sobre viagens, com dicas, roteiros e inspirações de destinos. Então aproveita para se inscrever e ativar as notificações para não perder os próximos. E se você já é um Imaginer ou uma Imaginer de carteirinha, quando você for viajar usando as dicas aqui do canal, não deixe de marcar o nosso perfil nas suas redes sociais. Eu vou amar saber por onde você anda e acompanhar a sua viagem por lá. E por último, você é fundamental para o crescimento do nosso canal. Então, lembrou de alguém que também ama viajar? Compartilha o Imagina na Viagem com essa pessoa. Então chama todo mundo, bora viajar juntos, porque se a gente descobre lugares incríveis por aqui, imagina na viagem. Aí a gente passa para os passes específicos da GVB. A GVB trabalha com passes diários e passes multi-day, que valem para vários dias.
O GVB Day Ticket, ele é o passe de um dia com viagens ilimitadas em todas as rotas de bondes, ônibus, metrôs e balsas operadas pela GVB em Amsterdã e nessas outras cidades que você está vendo aí na tela. E diferentemente dos passes que a gente viu até agora, nesse caso, no Day Ticket, o passe ele é válido por exatas 24 horas mesmo. Ele começa a valer no primeiro uso, segue válido até completar 24 horas dessa ativação. Esse passe ele custa 9 euros. Uma outra opção também de Day Ticket é o GVB Group Day Ticket, que funciona no mesmo esquema, mas com uma única diferença. Ele é um ticket único que vale para um grupo de até 5 pessoas. O valor é de 25 euros pelo ticket de um dia, então se você viaja em 3 ou mais pessoas e vocês vão fazer todos os deslocamentos juntos, já sai mais barato comprar o ticket de grupo do que comprar um ticket individual para cada um. E tem também os GVB Multi-Day Tickets, que têm as mesmas características do passe diário individual, mas que valem por mais dias. Existem opções para 2, 3, 4, 5, 6 ou 7 dias. Os valores são 15 euros, 21 euros, 26 euros e 50 centavos, 33 euros, 37 euros e 50 centavos e 41 euros, respectivamente. Lembrando que são sempre dias consecutivos e naquele esquema de começar a valer no primeiro uso e um dia significar exatas 24 horas. Então, exemplo, seu ticket é de 3 dias, ou seja, 72 horas, e o primeiro uso foi às 14 horas da segunda-feira. Nesse caso, ele vai ser válido até às 14 horas da quinta-feira seguinte. Esses passes da GVB podem ser uma boa opção para quem vai chegar em Amsterdã de trem, ou seja, não vai precisar fazer o deslocamento de e para o aeroporto, e vai ficar em Amsterdã mesmo, mas numa região talvez assim um pouco menos central, porque aí você precisaria do transporte para se deslocar entre o seu hotel e o centro e as atrações principais. Ou ainda que você vá ficar no centro, mas se você acha assim que você não tá com muita sorte de pegar um tempo muito bom, se você chegar em Amsterdã e aí tá chovendo a beça, também pode ser jogo pegar um passe desses para fazer os deslocamentos entre as atrações sem a chateação da chuva. Isso já aconteceu com a gente e valeu bastante a pena andar de bonde, andar de ônibus para fugir da chuva. E a gente também precisa falar de iAmsterdã City Card, que é o único dessa lista que não é um passe de transportes exatamente. O iAmsterdã City Card ele é um passe turístico, é um passe único que inclui vários museus e atrações em Amsterdã e em cidades vizinhas como Zaandam, por exemplo, além também de descontos em diversas outras atrações e atividades. Só que além das atrações, ele também inclui como bônus o transporte público da GVB, ou seja, bondes, trens, metrôs e balsas, especificamente na cidade de Amsterdã. O iAmsterdã City Card tem opções de passes que são válidos por 24, 48, 72, 96 ou 120 horas e os preços hoje são 60, 85, 100, 115 e 125 euros, respectivamente. Ele é ativado no momento que você faz o primeiro uso e é válido aí de acordo com o tempo contratado em horas consecutivas. Então, se o primeiro uso foi às 14 horas de uma segunda-feira e o seu cartão é de 24 horas, ele vai ser válido até às 14 horas da terça-feira. Ele pode ser uma boa opção para quem vai visitar muitas atrações pagas na cidade. O transporte público é um excelente bônus, mas via de regra são mesmo as entradas gratuitas e os descontos que vão fazer esse passe valer a pena financeiramente. Para quem não vai visitar atrações e está de olho só no transporte, aí vale mais a pena optar por um Multi-Day da GVB, ou por um Amsterdã Travel Ticket, ou por um Amsterdã Region Travel Ticket e por aí vai. Lembrando que, como eu falei lá no início do vídeo, eu já tenho um vídeo aqui no canal específico sobre a iAmsterdã City Card, então se você acha que essa é uma boa opção para você, vale a pena assistir lá. Além desses passes especiais, claro, sempre existem os tickets avulsos e, em alguns casos, eles podem acabar sendo as melhores opções financeiramente falando. Para quem vai fazer poucas viagens, viagens curtas, nem sempre um passe ilimitado vai ser o mais interessante. Então é sempre importante aí estruturar o roteiro, entender qual vai ser o uso do transporte público durante a sua viagem, simular a compra dos passes avulsos para saber quanto você pagaria e aí você compara então com o valor desses passes ilimitados. Agora, uma dúvida que sempre aparece por aqui é sobre o OV Chip Card. Bom, existe uma confusão que é bem comum, as pessoas acham que o OV Chip Card ele é um passe desses especiais com tarifa diferenciada. E na verdade não é bem assim.
O OV Chip Card, ele nada mais é do que um bilhete eletrônico que funciona em todos os transportes. Ele é um cartão magnético que você abastece com saldo e aí você pode usar esse cartão para fazer o seu check-in e o seu check-out nos transportes públicos. A confusão acontece porque existem dois tipos de OV Chip Card. Um eles chamam de pessoal e o outro de anônimo. Tendo um OV Chip Card pessoal, você tem alguns benefícios e consegue fazer assinaturas, planos mensais e anuais que garantem algumas opções de tarifas promocionais com desconto. Acontece que, via de regra, só quem pode fazer esse cartão pessoal e assinar esses planos são pessoas com residência nos Países Baixos. Se eu não me engano, o cartão de cobrança associado a essa conta também precisa ser de lá. Enfim, não é uma coisa que é acessível para quem está visitando a turismo. Quem está viajando a turismo pode comprar um OV Chip Card anônimo, que custa 7,50 €. Aí você abastece esse cartão com uma quantia e usa esse cartão sempre que você acessar os transportes. Mas, como eu falei, ele vai servir simplesmente como um meio de pagamento. A tarifa que você paga nas passagens não é diferente da tarifa que você vai pagar usando o seu cartão de débito, por exemplo. E de verdade, de uns tempos pra cá, pra mim, passou a não fazer o menor sentido ter um OV Chip Card anônimo. Antes, algumas pessoas viam aí a vantagem na praticidade, já que você abastecia esse cartão uma vez só e depois ficava viajando com ele, passando ali direto na catraca. Não precisava ir no balcão ou no totem de autoatendimento para comprar uma nova passagem a cada viagem. Acontece que, recentemente, eles implementaram um sistema chamado OVPay, que nada mais é do que a possibilidade de você fazer o check-in e o check-out nos trens, ônibus, bondes e metrôs direto com o seu cartão de débito ou o seu cartão de crédito ou o seu celular, sempre ali por aproximação. Então, ao invés de você passar o OV Chip Card nas catracas do trem ou do metrô ou nos leitores ali do ônibus e dos bondes, você simplesmente aproxima o seu cartão ou o seu celular e pronto. Lembrando que sempre precisa passar o cartão ou celular na entrada e na saída do transporte, seja ele qual for, porque só assim o sistema vai conseguir cobrar o valor certinho, já que o valor depende da distância percorrida. E já que a gente entrou aí nesse tema de meio de pagamento e já falou do Chip Card e do OVPay, também vale dizer que continuam existindo os tickets normais de papel. Então, para quem prefere, ainda dá para ir ali na maquininha e emitir um bilhete convencional que você vai usar e depois pode jogar fora ou pode trazer de lembrança da viagem, mas existem desvantagens. Nos trens da ANS, o ticket de papel ele custa sempre 1 euro a mais do que a tarifa base. E na GVB, o ticket de papel ele custa o valor fixo de 3,40 € e ele vale pelo período de 1 hora. Dependendo do trajeto que você for fazer, se for um trajeto mais curto, sai bem mais barato você usar o OV Chip Card ou o OVPay, porque com eles você paga a tarifa de acordo com a distância percorrida. E para quem quer comprar tickets avulsos, OV Chip Card ou passes ilimitados, como é que faz? Bom, tickets avulsos e OV Chip Card sempre estão disponíveis nas estações, em máquinas de autoatendimento ou no balcão. E os passes ilimitados também podem ser comprados em algumas máquinas específicas de autoatendimento, nos balcões da ANS e também nas lojas do Turismo Oficial de Amsterdã. Mas eu, Marina, recomendo fortemente que você compre antecipadamente, principalmente se você pretende usar esse passe já na chegada, no deslocamento entre o aeroporto e a cidade. Comprando antecipadamente pela internet, você recebe um voucher e aí você pode trocar esse voucher pelo passe já no aeroporto. Eu acho que é bem mais simples, porque quando você chega ali com o voucher, ali com o papel, ele já vem certinho qual é o cartão, para quantos dias que é, tá tudo ali escrito, anotado, eles só te entregam o que você já comprou. Eu acho melhor do que você ter que chegar lá e fazer essa compra em loco, sabe? Escolher o passe, quantos dias, tudo isso num outro idioma. Então, podendo resolver tudo antes, eu acho que fica mais prático e mais seguro. Se você for comprar online, eu vou deixar o link para cada um dos passes na descrição do vídeo, bem aqui embaixo. É isso, eu espero que esse vídeo ele tenha sido útil no seu planejamento, que tenha te ajudado a clarear as ideias sobre esses passes e que agora você já consiga fazer uma escolha mais acertada sobre qual é a melhor opção para sua estrutura de roteiro. Eu já tenho aqui no canal vários outros vídeos que falam sobre Amsterdã, então se você quiser continuar maratonando por aqui, o que não falta é conteúdo. Em breve eu tô de volta pra gente seguir papeando sobre viagem por aqui, então até a próxima!